distração. Estou a caminho, Sir David. Cheira a comida do Jacob. Isso deve mantê-lo ocupado enquanto vou pro laboratório. Me sigam pelos trilhos. Você fica aqui, de guarda. Está bem. Gritarei caso haja incômodos. Primeiro, uma visão de pássaro. Todo cuidado é pouco. Como isso aconteceu? Não é da sua conta. Recupere a carta. Preciso de mais duas semanas com o dispositivo. Suas práticas questionáveis estão começando a atrair atenção indesejada. Teve tempo suficiente para alcançar resultados, Sir David. Não estava ciente que você esperava que eu me comportasse como um cachorro. Permita-me lembrá-lo da sua obrigação com a Ordem. Temos uma intrusa aqui!
quase lá. Laboratório secreto? Ora, ora. Talvez eu possa ajudar no interrogatório. Pronto para atirar agora! Que está com medo. Lá está ela! Aquela mulher! Achei ela! Posso acertar ela?